Vamos demonstrar aqui o funcionamento do sistema de home theater e som ambiente. Então a gente tem aqui no ambiente do home theater, na televisão a gente tem 3 entradas, na verdade. Tem HDMI 1, que é o aparelho da NET, que é o que está agora. HDMI 2, se precisar usar, mas eu acho que não vai mais usar, o DVD player que está aqui dentro desse soundbar, mas ele não está funcionando legal, a gavetinha dele às vezes enrosca e tal. Então, na verdade não precisa usar porque agora a gente tem o Blu-ray aqui, né? Mas, em último caso, tem um backup aí, em HDMI 2 vem o sinal do DVD daqui. E em HDMI 3 a gente tem o sinal do Blu-ray player. Tá lá. E a gente tem o som de qualquer uma dessas fontes na televisão, né? Como a gente está agora aqui. E as costas? Brincadeirinha, eu não tenho costas. Esquece. Como você... Aí a gente tem uma opção, quando ela estiver assistindo alguma coisa na TV e quiser um som melhor do que o som da televisão, a gente usa o som do soundbar aqui embaixo. Ele já fica na entrada auxiliar 2. A gente tem o acesso aqui pelo controle remoto do soundbar. Então a gente pode até abaixar o volume total da televisão, não tem problema. Ele recebe um sinal analógico da televisão na entrada auxiliar 2. Então se eu aumentar o volume do soundbar, eu vou ter o som do que está passando na TV. Troca. Viu? Ela ficou sem fala. Ela? Sim, Bob. Estamos na presença de um raro monstro. Isso serve para qualquer coisa que estiver passando na televisão. Serve para a NET, serve para o Blu-ray. O Blu-ray tem uma entrada USB, que você pode colocar aqui um pendrive com vídeo, com som, enfim, com músicas, que dá para usar também. Então isso é o ambiente do home theater em si. Depois a gente tem o som ambiente. Aí nós vamos para o outro lado ali. O som ambiente recebe o sinal do Blu-ray player. O sinal da NET não vai para o som ambiente. Ele recebe o sinal do Blu-ray player direto. Aí vamos ver aqui. A gente tem aqui um amplificador e um seletor de áreas. Então o amplificador eu já deixei aqui nos equipamentos marcado com um pontinho branco onde tem que ficar apertado. Então é só o sistema A de caixas, esse botão fica para baixo, esse aqui fica para cima, que não utiliza. O loudness pode ficar apertado. Aqui é uma referência de um volume máximo. Esse pode ficar desapertado para ficar em estéreo. Aí a gente tem balance, canal esquerdo e direito, fica no centro. Grave pode ficar no centro. Agudo a gente incrementou um pouquinho. E esse controle de nível de entrada pode ficar sempre no máximo. Então vamos ligar ele. Aí ele já está recebendo o sinal do Blu-ray, que é a entrada DVD-R aqui. Esse último botão auxiliar, ele não pode ficar aceso, senão ele corta o som. Então ele tem que estar sempre apagado. Então eu já estou lá no Blu-ray player, aqui já está mais ou menos. Aí esse aparelho aqui, ele faz a distinção dos ambientes. Antigamente tinha o home theater, agora não tem mais, porque quem faz é o soundbar. Então aqui pode ficar solto os dois, esse não atua, não faz mais nada. Aí a gente tem aqui um botão para o living, um botão para a varanda, o terraço, e um botão para a copa, a cozinha lá. Então é esse botão sempre apertado se quiser que funcione a área. Tá? Este e este. Se você não quiser que toque na cozinha ou na varanda, por exemplo, você pode ou desligar esse botão ou abaixar todo o volume. Então a gente já está tocando o Blu-ray no som ambiente. Está baixinho. Então eu vou aumentar aqui no living, por exemplo. Vou aumentar o som aqui. Está na hora da sua orientação. Então vamos ver as caixas lá do living aqui, ó.
Então a gente está tocando aí nessas caixas agora. Que o povão surtaria se Eu vou soubesse abaixar que o volume existem aqui. monstros e que deveria se ocupar com Só pra gente ver. como pagar impostos. Cortei o som do living aqui no seletor aqui, eu abaixei o volume. Então a gente tem desde 0 até o máximo de volume aqui. Mas eu não sou um Se achar que está ainda Eu sou uma baixo, pessoa pode normal. dar uma incrementada Eu não no represento recibo. ameaça nem perigo pra ninguém. E o mesmo serve para as outras áreas. Então, do mesmo jeito. Então o que eu fiz? Eu só aumentei e abaixei aqui. Então pode ter tanto o máximo quanto o 0. E ainda escolher em que área você quer que toque. Selecionando esse botão aqui, apertado toca, solto não toca. Então a gente tem aqui, então a gente está tocando o Blu-ray e a gente tem um cabinho aqui, P2, que pode ligar num outro dispositivo, um iPad, um iPod, telefone, enfim. Eu vou selecionar ele agora. Ele entra com mais volume normalmente do que o Blu-ray. Então eu vou só abaixar um pouquinho aqui. Eu nem vou abaixar, só para não atrapalhar o vídeo. Mas eu vou colocar aqui, depois eu abaixo para falar. Então ele entra na função CD. Nem entrou tão mais alto, porque aqui é MP3, então tem música que é mais alta, tem música que é mais baixa. Eu vou aumentar um pouquinho aqui, só para a gente sentir. Então é a mesma coisa, só que com essa entrada aqui. Então nesse aparelho a gente tem a opção CD para esse cabinho e DVD-R vem o som do Blu-ray. Até tem a opção de colocar o microfone aqui, mas eu acho que não vai usar.